as caixas fênix, velho. 1.800 de DP. Como sempre, né? Eu tô roubando. Tá louco. Sem esperar o quê? Pelo menos pelo jeito eu não tô bem te ganhando. Ganhei. Ganhei um Chaco, porra. Caralho, aí sim. Boa. GG. Chaco, caralho. E 1 milhão de GP. Porra. Um Chaco. Boa. Melhor do que eu queria, porra. GG. Nice. Aí sim. Já valeu a pena. Porra. E aí eu vou ficar entre os 30, né? Porque os que ganharam aí ganham, e foi os que já ganharam. Não tá achando. Ouro. Tá ótimo. 50 tais ainda que eu queria. Opa. Que é bom. GG. Arma melhorada para modo zumbi. O meu Chaco? É. Poxa, sabia não. Sério mesmo. Quero ver lá, né? Dá pra fazer um kitzinho da hora com a dragão real. É verdade, ó. Pressione 3 durante o modo zumbi para pagar um combo de assustador de 7 ataques enquanto você será imune ao dano. Da hora. Da hora. Calma.